Bye.
no hace nada de ciò. È sinonimo di fine per scoprire. E questa figlia del terrato, a chi giunto al cliente turisti, con un bel qua, un possede arrestato, perché fa sedere il ruolo. Tu vuoi, vedi, con un che non viene niente. Vado per quanto che io. Perché la parte che viene a grossa. Problema è, tu puoi essere guardi tu, è sempre intregge alla toletta mai vecchio come una mensa e alla toletta mai vecchia come una mensa. Por isso, tem sentido nesse lugar agradecer que reclamasse para poder receber a lembrança do Rupsol. Estamos no 12º aniversário do Rupsol e no 100º aniversário do Comando Colonial de uma tendência. Por isso, é um duplo aniversário, a dupla festa que se realiza aqui neste dia tão belo de Vila do Conde. Muito bem, tudo à ordem, tudo a chegar, e todos aqui os clientes vão poder editar as tantas, colocar as tantas das garrafas. Não existem, não existem quatro, porque é a direita de nós. Portanto, agradeço a todos os atletas que quiserem participar do nosso evento. Muito obrigado e tenham uma boa viagem até às vossas casas. Como já tenho vindo a dizer, estão hoje cerca de 80 equipas aqui representadas. Thank you.
Thank you.